Bom dia, meus caros amigos, minhas amigas, meus parentes. Aqui eu comprei um pernil todo ano. Eu compro 2 pernilzinhos, 2 pedaços de bode do Magalhães, na fogueira e no fim de ano. E eu fui pra sogra, coisa lá, e acabei não assando, esse também não como muito. Então o que eu vou fazer? Eu peguei um pedaço do osso ontem, fiz aquele caldinho que vocês viram, e tirei a carne do pernil aqui. Vou fazer uma mantinha, né? Vou salgar ele e colocar no sol para secar. Aqui é os ossos, né? Um osso bem gordo, pernil gordo. Gordo que eu falo de carne. E aí eu vou jogar um salzinho nele aqui, né? Entendeu? Salzinho de leve, para pôr no sol. O ideal mesmo seria você pôr no sol assim, você tem aquela rendinha. Mas os mosquitos aqui acabou, viu? Tem muito mais mosquito não. Aí, ó. A mantinha. Mantinha, né? Mantinha de sal. Vamos pôr ali no... né? A intenção, qual é a intenção, Florindinho? A intenção aqui é pôr na brasa, rapaz. Pôr na brasa, pôr na grelha. Na churrasqueira que o seu Neuci deu de presente, quando ela na coisa aqui, dá uma arrumadinha nela. Pronto. Agora vamos pôr no sol para secar. Aqui não tem problema de gavião. Vamos pôr no varal aqui mesmo, né? Aí tem que tirar. Tem que tirar. Põe ele aqui. Cai não. Você é na roça, perigoso ter o gavião. Viu? Aí, ó. Pegar um solzinho, fazer uma carninha de sol. Fazer uma carninha de sol de carne de bode. Tá certo? Não perde nada, viu? Umas landrinhas, né? Vou deixar aqui pro gato. Aí, o gatinho vai comer, depois chega a gatona, era 4, ficou 2, né? Um sumiu e o outro morreu. E é isso aqui. Aqui eu tô ferventando. Mas eu não vou comer agora não, viu? Já tem resto de carne de porco aí. Deixar cozidinho aqui. O outro, para aproveitar o caldo do outro que eu fiz. Tá certo, meus caros amigos? Agora, enquanto isso aqui não acontece... vai tomar... Medidinha certinha, hein? Parece leite. Enquanto nós vamos cuidando aqui do ranguinho, vai fazendo isso aqui, né? Vamos ver se ficou boa. Que nem mel.